Você com certeza já ouviu falar em hard skills e soft skills, né? Que são aí palavras muito utilizadas atualmente quando a gente fala aí de empresas e de trabalho, né? As empresas ultimamente elas buscam muito essa visão de hard e soft skills, afinal de contas eles querem sempre estar desenvolvendo, sempre buscando aí metodologias fora do Brasil para poder estar trazendo, fora do Brasil para de fato eles conseguirem construir coisas diferentes. Então, o que, que é hard skills, o que, que são soft skills, né? As palavras skills, né, a skill, traduzida do inglês, significa habilidades. Assim, o entendimento de que ambos os conceitos falam sobre aptidões de uma pessoa é intuitivo, né? Então, quando eu falo hard skills e soft skills, eu sei que skills são habilidades, então é intuitivo saber que eu estou falando de habilidade, de competência do ser humano. Quando eu falo de hard skills, né? Por muito tempo, hard skill foi ali a principal fonte de análise de um profissional. Quando eu ia analisar um currículo, quando eu ia contratar alguém, eu analisava hard skills. Então, por quê? Porque, por natureza, hard skills são as habilidades profissionais que podem ser mensuradas de alguma forma. Por conta disso, são facilmente identificáveis, seja pela apresentação de um diploma ou pela proficiência de uma língua estrangeira. Hard skills, portanto, são as habilidades que podem ser facilmente aprendidas e ensinadas por meio de cursos, treinamentos, workshops, etc. De forma simples, podem conceituá-las como aptidões técnicas de um profissional. Né? Então, eu gosto sempre de dizer que são as capacidades técnicas da pessoa. Hard skills, capacidades técnicas. Como, por exemplo, a pessoa que fala inglês. A pessoa que fala inglês, ela tem essa capacidade técnica. Uma hard skill dela falar inglês. Mas como assim? É muito fácil tu medir se a pessoa fala inglês. Ela vai ter que falar frases em inglês e pronto. É uma graduação, experiência, né? Conhecimentos, cursos técnicos que a pessoa fez, né? Conhecimento ali de operação e tudo mais. De fato, é uma hard skill. Eu sei a hard skill que ela tem. Eu preciso de uma pessoa que saiba, um eletricista que saiba montar um poste, instalar um poste. Se eu sei que a pessoa trabalhou 5 meses, 6 meses instalando postes, ela tem uma experiência básica de instalação de postes. E aí, é claro, eu vou analisar se a hard skill que eu quero é uma hard skill júnior, ou seja, uma pessoa que tem um conhecimento e pouca prática, uma pleno, onde a pessoa tem mais conhecimento médio e prática média, ou uma hard skill sênior, onde a pessoa tem muito conhecimento e muita prática naquela aplicação ali. Por serem facilmente reconhecíveis, as informações que geralmente constam no currículo de qualquer candidato, né, dentro do hard skills. Obviamente, as hard skills mais relevantes dependem das necessidades da empresa, do tipo de cargo a ser exercido pelo profissional. As habilidades técnicas são certamente as mais fáceis de serem analisadas, né, porque a pessoa chegou e falou, ah, eu sei desmontar e montar um computador. É muito fácil, eu pego o computador, entrego para ela e falo para ela, então desmonta isso aqui e monta para mim. E pronto, a pessoa, eu vou ver se a pessoa sabe ou não realmente montar e desmontar microcomputadores. Então, é muito fácil. Só que aí a gente tem as soft skills, que ao contrário das hard skills, as soft skills são mais difíceis de quantificar e reconhecer. Por quê? Elas tratam-se de habilidades sociocomportamentais ligadas diretamente às aptidões mentais de um candidato e à capacidade de lidar positivamente com fatores emocionais. As soft skills são difíceis de compreender, uma vez que envolvem mais do que um curso ou um certificado. Elas abrangem toda a experiência psicossocial de uma pessoa, o que também faz com que sejam habilidades mais complicadas de serem ensinadas ou assimiladas. Na avaliação, é importante, na avaliação de colaborador, a gente ter essa mudança de paradigma de analisar só hard skills. Eu passo a, de fato, analisar soft skills para ver se a pessoa ela tem umas habilidades são complementares às hard skills. Por quê? Como habilidades técnicas, né? Conhecimento técnico é fácil de ensinar, é fácil pegar conhecimento técnico e ensinar para a pessoa. A pessoa, eu preciso que ela aprenda a trocar uma lâmpada. É fácil eu fazer ela trocar uma lâmpada. Agora, eu preciso que essa pessoa que vai trocar a lâmpada seja uma pessoa que se comunique muito bem com o cliente. Aí já é mais difícil, porque às vezes a pessoa pode ter, ela não vai ter a soft skill da comunicação, né? Então, o que pode ser uma soft skill aí como exemplo para você não esquecer? Então, comunicação, né? Interpessoal, comunicação com outras pessoas é uma soft skill que a pessoa pode ter. A questão ali da capacidade de persuasão, a proatividade, né? A resolução de conflitos,
a empatia, capacidade analítica, senso de liderança, são soft skills que a pessoa ela pode ter. Ela pode ter desenvolvido. Olá, peço desculpas por interromper sua aula por um breve momento, mas tenho algo importante e vantajoso para compartilhar com você. Se você está gostando desta aula, tenho uma ótima notícia. Agora você pode levar sua experiência de aprendizado para o próximo nível fazendo sua matrícula em nosso site. Ao se matricular, você terá acesso exclusivo a uma série de benefícios. Primeiro, você pode baixar a apostila completa do curso em PDF, perfeita para acompanhar as aulas e revisar o conteúdo sempre que precisar. Além disso, ao concluir o curso, você terá a oportunidade de adquirir um certificado de conclusão, um grande passo para o seu desenvolvimento profissional e acadêmico. E sabe o que mais? Ao assistir às aulas diretamente em nosso site, você terá uma experiência de aprendizado sem interrupções ou propagandas. Isso significa mais foco e eficiência no seu estudo. Então, não perca essa chance. Clique no link na descrição deste vídeo ou visite nosso site para se matricular agora mesmo. É rápido, fácil e vai transformar a maneira como você aprende. Agora, vamos voltar à aula. Obrigado por sua atenção e nos vemos no site. Ela vai desenvolver isso ao longo da vida, ao longo das experiências, de fato. Porém, eu preciso, na hora de filtrar pessoas, na hora de realmente eu estar ali desenvolvendo, trabalhando com pessoas, eu preciso estar prestando atenção se a pessoa está tendo essas soft skills. E aí, dentro do desenvolvimento de trabalho, eu posso desenvolver isso? Eu posso. A soft skill ela é desenvolvida, só que ela é mais difícil de desenvolver. Por quê? Porque ela vem nessa questão psicossocial. A pessoa ela tem que estar aberta para aprender, ela tem que ter, de fato, ali essa vontade de estar querendo aprender. Não adianta eu tentar ensinar uma pessoa a se comunicar melhor se essa pessoa não quer aprender a se comunicar melhor. Né? Eu não consigo, porque é algo que ela precisa estar praticando continuamente. Então, pela dificuldade em ser comprovada dentro de um primeiro contato, essas competências elas costumam ser menos citadas em currículos, né? Exigindo aí, para a gente poder identificar, uma realização de dinâmica, né? Uma conversa mais comportamental, mas de fato eu consigo. Quando a gente fala de hard skills e soft skills, a gente tem algumas importâncias para dentro da organização. A primeira importância quando nós falamos desses dois conceitos é quando a gente se diz ao clima organizacional. O que é o clima organizacional? Ele diz a respeito à percepção que os trabalhadores têm sobre a instituição. Então, quando a gente fala de clima organizacional, eu estou falando de condição de trabalho, estrutura, relacionamento com colegas, etc. Portanto, se eu quero manter um bom clima organizacional, eu preciso encontrar o equilíbrio entre ambos os tipos de habilidades. Se eu tenho uma pessoa que ela é muito técnica, ela tem muita capacidade técnica, mas ela não tem a capacidade de comunicação, empatia, eu posso ter entrado com pessoas que não são tecnicamente assim. Então, se o colaborador não conta com as hard skills necessárias para o seu cargo, pode gerar problemas na operação, causarão danos à organização da empresa. Do mesmo modo, a falta de soft skills tornará impossível que o relacionamento entre subordinados e líderes seja saudável, afetando diretamente as condições de trabalho. Outro ponto muito importante também que a hard e a soft skills vão ajudar é na gestão de projetos, visto que os modelos organizacionais atualmente se inclinam cada vez mais para o autogerenciamento de equipes, ou seja, profissionais de todas as escalas devem ser capazes de se gerir, né, diretamente o andamento de processos, ter essa autogestão de tempo, autogestão de tarefas e tudo mais. Essa capacidade é dependente tanto de softs quanto de hard skills. Hard skills, porque eu preciso ter o conhecimento técnico na gestão de projeto, na organização e tudo mais, mas ter essa soft skill de realmente de querer trabalhar. Então, eu preciso contar com habilidades técnicas para que as tarefas sejam realizadas sem problemas relacionados à operação, né, técnica, mas também eu preciso ter operações e as habilidades sociocomportamentais que vão ser exigidas aí para eu poder trabalhar com clientes, trabalhar com pessoas, trabalhar de forma eficiente, sem conflitos internos e com desenvolvimento de estratégias eficientes. Então, como que eu consigo fazer com que softs e hard skills sejam desenvolvidas internamente dentro da minha organização? Primeiro ponto, eu preciso entender, por função, quais são as hard skills necessárias e separadas por funções e quais são as soft skills que eu quero que a minha equipe, o meu time de trabalho tenha. Eu preciso primeiro definir isso. Sem essa definição, sem essa clareza do que eu quero seguir, do que é necessário dentro da minha organização, eu não consigo treinar.
Então, eu defini, eu sei quais são as hard skills, as competências técnicas, e eu sei quais são as competências comportamentais que eu quero ter dentro da minha organização. Nesse ponto, eu passo, então, a treinar isso. Eu começo a mensurar, né, qual que é o que está mais eficiente. Pode ser que, em alguns casos dentro da organização, eu tenha a competência técnica mais eficiente, ou seja, comportamentalmente, as pessoas elas estão alinhadas com o que eu procuro de habilidades comportamentais, mas elas não têm a competência técnica. Então, eu vou lá, eu vou dar treinamento focado na competência técnica. Pode ser o contrário também, as pessoas são tecnicamente competentes, elas têm aquilo que eu procuro dentro da competência, mas eles não são comportamentalmente competentes, eles não têm ali a comportamental ativo. Então, eu vou trabalhar. Como que eu trabalho isso? Treinamento, cursos, mentorias, são ferramentas que eu posso estar utilizando para trabalhar esses comportamentos diferentes, né? Seja comportamental, seja técnica, essas competências diferentes. Mas, recapitulando, primeiro eu tenho que definir o que eu quero em cada função, né, de competência técnica e comportamental, avaliar qual que é a principal defasagem da minha organização, e aí eu vou investir ali primeiro, então eu vou agir ali primeiro. É claro que depois eu posso agir, né, como um todo, melhorando sempre, criando programas de treinamento para que eu sempre tenha a base bem treinada, tecnicamente, comportamentalmente, estejam sempre bem alinhados. Mas o primeiro passo é esse, para que a gente possa ter de fato aí hard e soft skills bem traçadas, bem planejadas. Então, espero que você tenha entendido, espero também que você tenha gostado dessa aula. Eu te vejo na próxima aula. Fique comigo e por enquanto, vamos. E aí, tudo bem? Estou passando apenas para deixar um recado bem rápido para você que acabou de ver essa aula e que gostaria de assistir a todas as aulas desse curso. É bem fácil, basta você clicar no link que está na descrição deste vídeo ou acessar www.novacursos.com.br. Fazendo sua matrícula em nosso site, você terá acesso a todas as aulas desse curso e mais centenas de outros cursos, além de poder fazer avaliação. E caso você queira, poderá estar adquirindo o certificado com um valor bem acessível. Esse foi o recado que eu queria dar. Aguardo sua matrícula. Até breve!